E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal lindo e maravilhoso de reação de rap. Eu sou Douglas Polves e hoje estamos aqui no canal do nosso querido Veig para poder reagir aí à música chamada Clickbait, tá ligado? É Feat. Link. Clipe oficial. Vamos aqui pro modo de react. Quando você se inscreve, isso que era gostosíssimo. Cara, essa música eu tive que ficar me esquivando dela para poder trazer o react para vocês, porque toda hora que eu tô no Spotify no modo random, né, aleatório ali. Tipo, essa música, mano, vinha e vinha de novo e vinha de novo. Então, os primeiros 10 segundos, eu mandei, ah, meu Deus do céu, essa música não ouve. Sempre é assim, tá ligado? Então, ou seja, é uma música que provavelmente deu uma estourada aí, pelo menos nas plataformas digitais, no Spotify. No YouTube parece que foi assim também. Muita gente pediu pra fazer a reação dessa e vamos fazer. Já tava na lista, fiquei um pouquinho atrasado, mas bora fazer. Se inscreva no canal, deixa o like. Se puder, se for comprar alguma coisa no site da Amazon, usa o meu link aqui na descrição. Obviamente, é uma sugestão. Se você for através desse link, você acaba ajudando a gente. Nada aqui no canal é obrigatório, não é mesmo? A não ser ouvir a música. E vamos lá, em 3, 2, 1. Ó, relajão. Ó, day trade. Desfilando na quebrada, moleque que até ontem não tinha nada. Hoje gasta na noite, e com joias pra gato. E quem tentou com ele hoje não arruma nada. Eu escolho o carro pelo final da placa. O diesel na semana, eu menos não sem carro. Debaixo do banco que descansa a matraca. Ó, ela só homem de canta negócios. Com atitude errada. Se cê mosca, cê vai sentir o bar. Carburando na night, carburando. Ela disfarça o olho vermelho com a dart. Cê acha que ela é santa, cê acha o errado. Poxa, do nada, do nada, do nada. Pera aí, o que que é isso? O negócio acabou de cair no clickbait. Meus faz dinheiro demais, demais. Meus manos faz dinheiro com site. A porra dessa grana pingando toda semana. Okay. Parece até pensão do pai. O foda é que meu bonde sempre quer mais. Querendo ou não, um dia a casa cai. Por isso que eu moro nos prédios. Se tenta derruba, meu mano, cê não vai ter paz. Desfilando na quebrada. Moleque que até ontem não tinha nada. Hoje gasta na noite. E com joias pra gato. E quem tentou com ele hoje não arruma nada. Eu escolho o carro pelo final da placa. Na semana eu menos não sem carro. Debaixo do banco que descansa a matraca. Mas ela só canta com a atitude errada. Se cê mosca, cê vai sentir o bairro. Cê já sabe. O que que fazer no interior da nave? Rodízio de back e várias massas. Se ela me pede, eu bola a trave. Calma, calma, vida, puxa, aprende e passa. Se o pai dela sabe, vai ser grave. Que a protegida prefere os mandrake. Gagarra, oh, lembrou um pouco do piano, início, mas juro no ato, bebê, foi cara, difícil. Cara. Se seu teste pô, deu negativo, eu sinto te informar, isso pra mim é positivo. Contabilizando forte, fazer grana fácil virou vício. Por causa disso, elas querem me dar. Mas juro, nem sei se é propício. Rolando arroz e cobrindo o corpo de todos meus manos, tipo um uniforme. Hoje que tá tudo nos conforme, cê quer colar, mas não te vi no princípio. Meus mano faz dinheiro demais. Meu mano faz dinheiro sem sair da cadeira. Convertendo cripto em reais. Pingando tanto já tá indo dando a carteira. Meus mano faz dinheiro demais, demais. Meus mano faz dinheiro com site. A porra dessa grana pingando toda semana. Parece até pensão do pai. O foda é que meu bonde sempre quer mais. Querendo ou não, um dia a casa cai. Por isso que eu moro nos prédios. Se tenta derruba, meu mano, cê não vai ter paz. Desfilando na quebrada. Moleque que até ontem não tinha nada. Hoje gasta na noite. E com joias pra gato. E quem tentou com ele hoje não arruma nada. Eu escolho o carro pelo final da placa. O diesel na semana, eu menos não sem carro. Debaixo do banco que descansa a matraca. Mas ela só canta com a atitude errada. Se cê mosca, cê vai sentir o baque. Muito maneira, né? Essa parada dos caras, tipo, meio day trader e tal, fazendo. Achei que fez o audiovisual, tá ligado? Muito maneiro, cara. Eu caí no clickbait facinho aqui. Na hora que começou a propaganda ali, falei, mas o que tá acontecendo? Produção é Hash e Supernova Ant, composição Veig e Nink, tá ligado? Produção BVGA e JHXW, mixagem BVGA, masterização Lúcio Escarlácio, tá ligado? Direção da Hash, com direção Gustavo Genuzzi. Parabéns pra todo mundo aí, operação de câmera, todo mundo que fez, tá ligado? Que fez participação nesse clipe, que tá bonitaço. Os caras pegaram uma locação ali, provavelmente um prédio mesmo desses aí que eles estavam filmando perto, ou aquele ali que o Veig fica na frente, tá ligado? Ficou bem bonito, o bagulho daquele jeitão, passando essa banca aí de homem de negócios e tal, falando que os manos fazem dinheiro com site, esse tipo de coisa. E, mano, gostei demais. O Nink, eu acho que é assim que se pronuncia, cara, me lembrou na hora o Kian.
pelo estilão de cantar, tá ligado? Mas maneiro demais também, representou demais no som, tá ligado? Deixou, mano, flowzinho enjoadíssimo. Gostei pra caramba da União aí. Nem que eu não conhecia, é a primeira vez que eu tô vendo. E o Veig tá surfando numa onda absurda, né, velho? Lançando hit atrás de hit. Muito maneiro. Me diz aqui o que você achou da música, da minha reação. Vamos trocar as ideias aqui nos comentários. Aí, não posso deixar de falar que ele fala clickbait, né? Obviamente, eu acho que é de propósito, né? Porque a gente sabe que é clickbait. Mas ele, o clickbait é justamente pra chamar a atenção, ou ficar mais sonoro, ou combinar com a frase que ele tá falando na música. Tá ligado? Me diz aqui o que você achou de tudo isso, o que você achou da minha reação. Vamos trocar as ideias aqui nos comentários. E fala pra mim qual próximo som eu devo trazer aqui pra vocês. Beijos na bunda, valeu, até a próxima e tchau, tchau.